Galileu Galilei, o grande nome da astronomia renascentista, e ele disse: a verdade é filha do tempo e não da autoridade. Frase bem apropriada para esse momento em que a ciência tem que voltar a lutar contra o achismo, contra a superstição, contra o preconceito. Vamos em frente, em direção à ciência, TV Enem. Olá a todos, tudo bem? Mais uma vez, bem-vindos à TV Enem. Prazer estar aqui mais uma vez, discutindo com vocês, passando algumas informações sobre sempre um tema inerente à história do Brasil. Eu sou a professora Dea Freitas e tenho a maior honra, o maior prazer em estar com vocês nesse projeto. Hoje o nosso tema, mais um ligado ao segundo reinado, essa fase longa da história do Brasil, é em relação ao tráfico negreiro, ou o fim dele no Brasil. E aí, para discutirmos esse assunto, esse tema tão pertinente em algumas situações, vamos entender primeiro como e por quê, quais foram as circunstâncias que fez ser introduzido esse negócio no Brasil. O tráfico negreiro foi introduzido na América como um todo, especialmente no Brasil, como sendo um braço do sistema de colonização. Pessoas foram transformadas em mercadorias, pessoas foram transformadas em escravos no continente africano e trazidas para cá, alimentando um comércio extremamente lucrativo dentro do processo de colonização da América. O escravo, na realidade, transformado em mercadoria, esses homens e mulheres, pessoas escravizadas, esse negócio funcionou em alguns instantes no Brasil, em algumas regiões do Brasil, como um negócio mais lucrativo. Em alguns momentos, o escravo era a mercadoria, era a segunda mercadoria mais cara da história brasileira, da história econômica brasileira no período colonial e no período imperial. Então, isso foi significativo para o sistema colonial. Os impostos oriundos desse negócio alimentavam os lucros da coroa e muitas pessoas aqui ligadas ao tráfico de escravo, muitas pessoas fizeram fortuna. Então, isso justifica, de uma certa forma, do ponto de vista econômico, a introdução e a manutenção por muito tempo desse tráfico de pessoas que eram escravizadas. E aí os comerciantes portugueses, os comerciantes que faziam parte, né, como agentes dessa colonização, eles participavam ativamente dessa atividade econômica e muita gente fez fortuna no Brasil com esse tipo de atividade. Bom, o tráfico de escravos começa em meados do século XVI, junto com o processo de carência de mão de obra em função do alargamento das lavouras de açúcar no Nordeste brasileiro, inicialmente na Capitania de São Vicente. Então, esse tráfico ele é introduzido com uma forte alternativa econômica. Esse tráfico perdurou por 300 anos, digamos assim, mais ou menos, né? Começa no século XVI, XVII, XVII, XVIII, XVIII, XIX. O fim do tráfico negreiro no Brasil, legalmente falando, ele é datado de 1850, com a famosa lei Eusébio de Queiroz. Embora tivesse outras leis, já tivesse se ensaiado no Brasil no primeiro reinado, no início do século XIX, principalmente por questões internacionais que tocaremos agora, cogitou-se, o projeto já existia uma exigência internacional, já um protocolo que exigia o fim do tráfico na América, no Oceano Atlântico como um todo. Mas, como falei anteriormente, isso envolvia alguns interesses econômicos do processo de colonização. Então, essa discussão ela foi sendo protelada, até que, durante o segundo reinado, mais precisamente em 1850, foi assinada a famosa lei Eusébio de Queiroz. Essa lei proibia o tráfico negreiro no Brasil, território brasileiro, nos portos brasileiros. Bom,
Quais foram as circunstâncias da assinatura dessa lei que proibiu o tráfico internacional, mantendo o tráfico interprovincial, ou seja, dentro das províncias brasileiras, né? São Paulo, Rio, Minas, Bahia, esse era permitido, mas o tráfico internacional, ele foi proibido. Certo, quais foram as circunstâncias? Na realidade, a primeira coisa que temos a considerar é a pressão externa. É, a Inglaterra, como a principal parceira econômica do Brasil no século XIX, ela já exigia, já tinha uma lei, né, que foi inclusive caracterizada como, ironicamente, como lei para inglês ver. Essa lei, ainda no governo de Dom Pedro, ela foi sugerida, foi até inclusive assinada como protocolo internacional por Dom Pedro, que previa a extinção do tráfico. O motivo? Nada humanista, não porque a Inglaterra se sensibilizava com a situação dos escravos, seus descendentes aqui no Brasil. Na verdade, existe uma lógica capitalista por trás disso. A Inglaterra queria, ela desejava, enquanto uma nação próspera, enquanto uma nação imperialista, alargar as possibilidades de mercado consumidor no Brasil. Então, o que é que ela faz? Mercado consumidor, o que é? É o montante de pessoas que compram produtos de um determinado segmento. A Inglaterra vendia seus produtos aqui no Brasil desde o início do século XIX, com a abertura dos portos. Então, ela tinha as pretensões de alargar esse mercado consumidor. Escravidão. É um modelo de trabalho que não é remunerado, é compulsório. Então, o trabalhador escravo, ele não compra, ele não adquire bens, ele não é mercado consumidor. Então, dentro da lógica capitalista, dentro dessa divisão internacional do trabalho que o Brasil estava inserido, manter escravo, ela minimizava o mercado consumidor inglês. Quanto mais trabalhadores assalariados, melhor para o capitalismo e para a nação que comanda essas ações econômicas. Então, a Inglaterra já pressionava. Existe essa possibilidade, existe essa, entre aspas, madrinha. Vamos lá. Porém, tem vários interesses internos. Quais são eles? A maioria dos nossos deputados, nossos congressistas, aqueles homens que criam, modificam, né, alteram as leis, eles eram fazendeiros. Muitos deles, né, além de fazendeiros, compunha o Partido Liberal, o Partido Conservador e as outras modalidades de instituições políticas, elas eram compostas por homens que faziam parte desse métier econômico e tinham escravos. Eram proprietários ou traficantes de escravos. Então, se imagine, mesmo com essa pressão da Inglaterra, essa discussão vir cair no Congresso brasileiro, extinguir tráfico de escravos. Então, esses interesses vão permeando essa discussão, vão permeando essas leis, esses projetos que foram criados em torno dessa causa. Porém, lá no meio do século XIX, existe a força do movimento abolicionista que vai crescendo nas províncias. Muitos liberais, muitos estudantes, intelectuais, comerciantes que já vislumbravam-se esse aumento do mercado consumidor, clérigos, idealistas, pessoas que advogavam a causa já abolicionista e, evidentemente, discutia dentro das possibilidades brasileiras essa extinção do tráfico. E aí veio essa pressão inglesa, associada a essa pressão interna ao movimento ativo nos clubes, nos cafés, nos restaurantes, nessa modernidade que chegava ao Brasil, trazendo também uma facção social, eu diria, mais letrada, mais avançada, com ideias mais, digamos assim, fora do contexto desse interesse econômico brasileiro. Essas discussões invadem esses salões, as práticas do movimento abolicionista começam a ser evidenciadas, a imprensa, na época, mais progressista. Então, com o crescimento desse movimento, associado aos interesses ingleses e por questões internas do Congresso e alguns liberais que advogavam essa causa, associado a essas críticas internacionais ao tráfico negreiro, mas não como uma extinção total, a Lei Eusébio de Queiroz, ela veio proibir esse tráfico internacional, não tráfico interprovincial. Então, existe uma medida legal, que é a lei, mas dentro da lei, para essa lei ser aprovada, nós tivemos essas discussões que, reitero, envolviam interesses internacionais de nações, ou nação, a Inglaterra, no caso, que pleiteava esse mercado, essa parte dessa renda que iria ser atribuída aos novos trabalhadores, substituindo os escravos paulatinamente com o fim do tráfico. Então, envolve esse interesse internacional associado, logicamente, aos interesses desse grupo abolicionista que aqui atuava. Então, é nesse contexto que, lá em 1850, a Lei de Eusébio de Queiroz, ela é assinada. E ela vai trazer alguns desdobramentos que viremos, evidentemente, vamos analisar em outras aulas. Muito obrigada, mais uma vez, bem-vindo à TV Enem.
Pensando nisso, onde é que eu cozinho mais rápido? Eu vou cozinhar mais rápido em Salvador, que é uma cidade ao nível do mar, pressão 1 atm, ou vou cozinhar mais rápido em La Paz, que é uma cidade acima do nível do mar, onde a altitude é mais intensa? Bom, altitude mais intensa, pressão ambiente menor, o ar é mais rarefeito, então se a pressão ambiente é menor se comparada com Salvador, Salvador vai ter, ou vai ocasionar, uma temperatura de ebulição maior se comparado com a temperatura de ebulição em La Paz, então você vai cozinhar mais rápido em Salvador, tá certo? Então, agora a gente vai falar da crioscopia. Marcos, o que é essa crioscopia? Bom, a crioscopia também, de novo, ó, adição de um soluto não volátil, só que nesse caso vai fazer com que haja uma diminuição do ponto de congelamento, que é o ponto, né, a temperatura em que um líquido passa para o estado sólido a uma determinada pressão. Isso a gente vai chamar de crioscopia, congelamento, nesse caso aí, tá bom? Então, a gente utiliza essa técnica, por exemplo, para gelar mais rápido as bebidas quando nós não temos os congeladores. Então, a gente pega gelo, bota um pouquinho de água, joga sal, alguns jogam até álcool, né? E isso faz com que haja uma interferência no ponto de ebulição, do ponto de congelamento do sistema, certo? E aí, no caso, você vai acabar diminuindo o ponto de congelamento e aí você vai gelar muito mais rápido as bebidas, tá certo? Inclusive, só para a gente também deixar claro, países de climas frios, né, onde a ocorrência de neves, passa geralmente um veículo jogando sal, né, na região onde tem neve, e aí essa neve começa a derreter, porque essa adição de sal interfere no ponto de congelamento, diminui o ponto de congelamento. Como a temperatura ambiente não se encontra no mesmo ponto de congelamento, no caso da nesse caso da água, né? E aí a água não vai congelar e aí vai derreter a neve. Então, basicamente é isso que está acontecendo. E nós temos também a adição desses solutos não voláteis aos motores do carro, mais precisamente ao radiador do carro, para que a água aqui dentro não congele, né? Então, porque vai diminuir o ponto de congelamento, mas também a água não vai evaporar facilmente, não vai entrar em ebulição facilmente, porque vai aumentar o ponto de ebulição e ao mesmo tempo diminuir o ponto de congelamento, e aí é por isso que você adiciona os aditivos nos radiadores, tá certo? Essa é a nossa ideia referente, no caso, à questão dos aditivos. Tudo bem? Bom, e agora, só para a gente finalizar, a questão da osmoscopia. Marcos, o que é a osmoscopia? A osmoscopia, no caso, é a adição de um soluto não volátil, certo? E nesse caso aqui vai haver um aumento na pressão osmótica. E aí, como é que isso vai acontecer? Primeiro, deixa eu te relembrar. Vocês já viram lá na biologia o que é osmose. Osmose é a passagem de um solvente por uma membrana semipermeável de um meio menos concentrado para um meio mais concentrado, certo? Aqui você tem dois sistemas onde a concentração de moléculas de açúcar, nesse caso do soluto não volátil, acaba sendo maior que o sistema representado à esquerda. E aí o que, é que vai acontecer após a osmose? Sai do menos concentrado e vai para o mais concentrado, somente aumenta o nível, ó, da solução aqui à direita, mas diminui, no caso, o volume da solução à esquerda. Isso faz com que haja diminuição na concentração da solução à direita e aumento da concentração da solução esquerda, e aí essas concentrações elas tendem a se igualar, certo? Então aqui você tem a representação da osmose aí, tudo bem? Pronto. E isso acontece também na célula animal e na célula vegetal. Veja bem, isso aqui é o formato da célula animal normal e da célula vegetal também, né, de certa forma. Aí o que, é que vai acontecer? Numa solução hipotônica, ou seja, onde o meio extracelular ele é menos concentrado do que o meio intracelular, a água vai tender a entrar, né? Só que quando, no caso da célula animal, pode fazer com que haja esse rompimento. Aqui, o que dificulta esse rompimento justamente a parede celular, né? Ele vai acabar dificultando, no caso, que haja esse rompimento da célula, como vocês estão vendo aqui. Já nas soluções hipertônicas, onde o meio extracelular é mais concentrado do que o meio intracelular,
a água tende a sair de fora da célula, de dentro da célula para fora. E aí vai haver vai deixar a célula murcha, né? Aqui a gente chama de plasmolizada, né? Ou célula enrugada, no caso das células animais. Então aqui você tem a osmose também presente nas células, tá bom? E aí, o que, que seria essa pressão osmótica? Bom, a pressão osmótica, veja bem, aqui você tem um tubo no formato de um U, né? Você tem aqui um êmbolo, que vai fazer com que haja a interferência da pressão externa, você pode aplicar uma pressão fora do sistema, né? Pressão para quê? Bom, se você for observar, o sistema da esquerda é menos concentrado do que o sistema da direita. Isso faz com que a água ela passe, aqui você tem uma membrana. Bom, a água sai do meio menos concentrado para o meio mais concentrado, pelo menos isso daí deveria acontecer. Mas perceba que há uma pressão, né, essa pressão externa. Essa pressão externa, no caso, quando ela é aplicada, ela evita a passagem de água. Então, para evitar a passagem de água, a pressão externa deve ser igual à pressão, no caso, que a gente vai chamar a pressão osmótica, né? Então, quando isso aqui acontece, há uma interferência nessa passagem de água pela membrana semipermeável, tá bom? E aí, a gente vai chamar, no caso, essa pressão de pressão osmótica. Bom, espero que tenha sido claro com vocês. Até a próxima aula, né? Então, aguardo vocês aí em gases. Forte abraço. Para muitos, a ditadura militar é um assunto que ficou no passado, mas infelizmente, aqui no Brasil podemos considerar uma atualidade, porque desde que voltamos a regime de voto democrático, voto direto, nunca esse assunto esteve tão em voga como agora. Em várias manifestações, vemos pessoas pedindo a volta do regime militar, pedindo fechamento do STF, Supremo Tribunal Federal, e fechamento das instituições democráticas. A alegação dessas pessoas: corrupção, evitar fraudes e moralização. Na ditadura existiu sim corrupção. Não existiam os meios de comunicação que existem hoje para mostrar essa corrupção, mas naquela época existia também. A diferença é que quem era corrupto, se fazia parte do sistema, não era punido em hipótese alguma. Ou seja, quando a pessoa era corrupta, a gente sequer sabia. E se soubesse, não podia falar nada. Porque na época da ditadura militar, existia o que de pior pode existir, que é a supressão da liberdade. Vamos trazer para um contexto histórico. A ditadura foi implementada no dia 1 de abril de 1964 e acabou oficialmente em 15 de março de 1985. A primeira anistia, ou seja, o primeiro perdão para as pessoas que durante o regime militar foram consideradas subversivas, foi em 1979, ainda com um presidente militar. Mas o regime durou até 85, então a gente considera aí oficialmente mais de 20 anos de ditadura. Foram 5 presidentes militares e o que teve o regime mais rígido foi Costa e Silva no período chamado Anos de Chumbo, de 1967 a 1969. Em 1968, implantou-se o AI-5, Ato Institucional Número 5, que foi uma das maiores barbáries legitimadas no país e no mundo. O AI-5 dava, em lei, atestado e aprovado o direito de torturar, matar, censurar qualquer um que fosse nem contra o governo, mas que tivesse qualquer ideia que minimamente desagradasse aos militares, desagradasse o governo. Hoje, muita gente pede a volta sem saber de fato o que foi aquilo. Muitas dessas pessoas que defendem sequer viveram ou conheceram pessoas que viveram na época, como eu conheci. Elas vão muito do boca a boca. E de uma ideologia que, a bem da verdade, não funciona. Sabe por quê? Em 1964, o mundo vivia o auge da Guerra Fria. Era Estados Unidos, regime capitalista, contra a extinta União Soviética, que era liderada aí pela Rússia, que era declaradamente
comunista. Existiam dois extremos reais no mundo, duas grandes ideologias. Hoje, até os países que são comunistas declaradamente funcionam os seus negócios, o seu modo de vida dentro do regime capitalista. Além disso, naquela época, existiam muitas guerrilhas internacionais que eram bancadas pelos dois lados, na luta por ganhar territórios e fortalecer o seu lado da história. Aqui no Brasil, a ditadura militar foi apoiada pelos Estados Unidos. Os Estados Unidos deu suprimento de dinheiro, armamento, navios para os militares conseguirem implementar o golpe militar, alegando que era uma luta contra o comunismo, para o comunismo não tomar conta da América Latina. E assim aconteceu no Brasil, aconteceu no Chile, aconteceu na Argentina, aconteceu em vários países. E hoje não há país democrático no mundo que apoie. Não há país democrático no mundo que apoie. Então, toda vez que você pensar em ditadura militar, pense em atrocidade e pense que é 100% oposto à liberdade de expressão. Se você quer continuar exercendo o direito de falar a sua opinião, de defender ou de ir contra algum político brasileiro, você jamais pode ser a favor da ditadura militar. Bom Enem para todos! Fala, meus amores! E então, tudo em paz? Eu sou o professor Isaac Lago, professor de filosofia, e hoje daremos início ao nosso encontro de número 7. Lembrem que ao longo de vários encontros abordamos já temas específicos da filosofia, sempre contextualizando cronologicamente e percebendo que cada período histórico contribui de modo extremamente significativo no modo de pensar, de compreender a realidade e de construir conceitos de cada autor. Hoje nós falaremos especificamente de um período compreendido como filosofia contemporânea, período este que tem início ali no século XIX e que se estende até a conjuntura odierna, passando, claro, pelo século XX e desembocando aí pelo século XXI. No que se refere às competências e habilidades que o INEP propõe, nós trabalharemos a partir de três competências esse nosso encontro. Primeira competência de número 1, também a competência de número 3 e elementos da competência de número 4. Penso que é um caminho bem interessante, hein? Dar uma lida em competências e habilidades de todas as áreas, para que assim o seu domínio acerca dos conteúdos, problemáticas e possibilidades de cobranças em questões possa estar de fato ali dominado por você, tomado por você, o que levar-te-á com toda certeza a um acerto maior em questões. Bem, quando nós falamos da filosofia contemporânea, eu vou fazer uma pequenina divisão aqui. Neste primeiro instante, falaremos um pouco sobre os séculos XIX e XX. E numa aula vindoura, falaremos um pouco mais sobre o século XX e características do século XXI. Ao falarmos do século XIX, precisamos inclinar um pouco o olhar ainda para o século XVIII. O século XVIII na filosofia foi um século importantíssimo. Foi o século do Iluminismo. Foi o século da crença que a razão levar-nos-ia de modo prático e definitivo à solução de todas as mazelas, de todos os problemas que prejudicavam o bom funcionamento da vida coletiva, da vida europeia de si. Lembrem que o modelo aqui de homem apontado, dentro de uma lógica evolucionista, dentro de uma lógica eurocêntrica, é um modelo de republicano, democrático, ser racional, que nega ali os princípios religiosos. É neste contexto que a figura de Adam Smith também aparece, lembra que proporá uma diminuição da interferência do Estado, gerando assim um livre comércio, ideias essas que colaboram muito também para o desenvolvimento positivo da sociedade, uma leitura muito mais vinculada na abordagem positivista do processo. Chamar a atenção de vocês, creio que é importantíssimo relembrarmos isso, que quando nós pensamos neste contexto do século XIX, este contexto ele pode ser dividido na filosofia em dois momentos. Primeiro, por um lado teremos os autores que abordarão questões sociais. Por outro lado, autores que trarão o embrião do que no século XX passou a ser chamado de existencialismo. Chamarei aqui de autores pré-existenciais. Por que os autores sociais e pré-existenciais? Os sociais advêm de um cenário
cujo desenvolvimento, primeiro pela Revolução Industrial e depois pela industrialização, fez com que um novo cenário de produção econômica aflorasse na Europa. Falaremos já já. E os pré-existenciais, porque este cenário ele foi definitivo para trazer questões que geraram inquietações existenciais. Então é importante compreendermos que são dois fatores característicos de um tempo histórico bem significativo de produções filosóficas riquíssimas. Vamos lá fazer esse recorte? Primeiro, chamar a atenção que no século XIX nós tivemos o processo da industrialização. As pessoas, elas que inicialmente haviam migrado do campo para a cidade e haviam sido absorvidas no processo de produção, agora são substituídas pelas máquinas. Para o dono dos meios de produção, o ideal burguês, uma espécie de paraíso na terra. Nunca se produziu tanto, em tão pouco tempo, com custos tão baixos. Por outro lado, experienciamos um processo aí de sofrimento social muito grande. Passamos a ter um inchaço urbano, precarizações das condições de trabalho. Abraçado a isso, tivemos um processo de falência das condições econômicas individuais, de muitas e muitos, exploração. Essas condições de trabalho fragilizadas levaram a uma espécie de exploração cada vez maior, o que culmina com uma concentração de renda e uma desigualdade latente. É neste contexto, inclusive, que a sociologia nasce, tentando entender esse cenário de uma Europa recém-industrializada e todas as mazelas que isso trouxe abraçado. Por um lado, na perspectiva social, nós teremos aqui autores importantíssimos ali no século XIX, figuras como Hegel, figuras como Feuerbach, dois alemães, Feuerbach, por sinal, aluno de Hegel, e, por fim, a figura de Marx, que casará o pensamento desses dois autores. Vamos entender um pouquinho isso. Hegel é um autor idealista. Hegel compreende que toda mudança na postura social dar-se-á mediante uma mudança de consciência. Para Hegel, eu mudo meu modo de pensar para que só assim eu possa mudar meu modo de existir. Inclusive, ele escreverá uma obra importantíssima chamada de Fenomenologia do Espírito, onde ele falará sobre a dialética do senhor e do escravo e dirá claramente que não é o escravo escravo do senhor, mas o senhor que é escravo do escravo. O escravo só não tem consciência deste processo, por isso aceita a condição de escravizado. Ele dirá lá em letras garrafais e claras: não são as correntes que escravizam, mas uma consciência escravizada que conduz a um processo de escravidão existencial. Então, para Hegel, toda mudança prática dar-se-ia por uma mudança de consciência. É o que nós chamamos, então, de monismo dialético. O que é esse monismo histórico dialético? A compreensão de que é preciso mudar o modo de pensar para que se possa, a partir daí, mudar o modo de ser. Esse pensamento ele será duramente questionado por um aluno de Hegel chamado Feuerbach. Inclusive, é de Feuerbach aquela expressão que não é Deus que cria os homens, mas o homem, por seu desejo constante de dominar seu semelhante, que cria a ideia de Deus. E Feuerbach apontará o contrário de Hegel ao dizer: não, Hegel, não é a ideia que determina a vida, é a vida que determina a ideia. Então, eu preciso mudar a condição existencial das pessoas para que, mudando as condições existenciais, essas pessoas consigam, de fato, pensar à luz de uma liberdade. O que é que eu tenho aqui? Eu tenho um materialismo histórico, que culminará com Marx no que ficou conhecido, então, como materialismo histórico dialético. Um toquezinho para você. Fique atento, fique atenta, pois quando nós falamos de materialismo histórico dialético em Marx, falamos de quanto fonte originária de Hegel e Feuerbach, pensadores vinculados ao social no século XIX. No campo existencial ou pré-existencialista, três autores vão se destacar também, assim como no lado social. Neste lado existencial, eu posso tranquilamente citar figuras importantíssimas. A primeira delas, a figura do Arthur Schopenhauer. Já a figura aí presente no Enem, já apareceu em duas edições. Schopenhauer é bem interessante, é um autor que vai partir da máxima de que antes de sermos razão, somos instintos, somos vontade. E falará muito sobre essa vontade que será representada habitualmente pelo ser humano no seu modo de agir. Schopenhauer que influencia muito aquela ideia do inconsciente em Freud. Para Schopenhauer, antes de sermos seres racionais, somos volições que clamam. No processo, ainda podemos citar a figura de Søren Kierkegaard,
um dinamarquês, protestante clássico, defensor da lógica, que não deveríamos viver presos a um plano estético, a um plano meramente ético, mas deveríamos ocupar nossa existência por uma sede que ele chamará de religiosidade, um sentido para que a existência, no meio do caos, possa ser construída e bem vivida. E por fim, no século XIX, no que se refere a pensamentos que precedem ao existencialismo, a figura de Friedrich Nietzsche, tão mal compreendido por tantos, mas um autor que apontará para a necessidade de não sermos escravos nem escravas de valores que nos aprisionam e nos inviabilizam de sermos quem podemos ser. É um autor da transvaloração dos valores, da ruptura com o que está posto e com uma nova construção a partir de um exercício de liberdade. Então anota aí para não esquecer, século XIX, iníciozinho do século XX na filosofia, duas correntes principais, corrente social, corrente pré-existencial. Autores que lidam com as diferenças e desgastes socioeconômicos e autores que pensarão sobre o próprio pensamento humano. Um beijo no coração, até o nosso próximo encontro. E aí, galera, tudo bem com vocês? Começa nossa aula, né, no projeto TV Enem, professor Alan César de Matemática, onde hoje, pessoal, inicialmente eu presto uma homenagem a todos que fazem essa festa linda que é a Festa Junina, poetas, músicos e afins. Então, homenagem a todos que fazem a força do nosso Nordeste. Beleza? Vamos para uma aula? Gente, a aula de hoje é resolução de questões de moda, mediana e medida de expressão. No teu Enem. Se ligou? Vamos lá? Primeira questão. Gente, primeira questão, ele te dá uma frequência de dados, de notas do que? Da disciplina de matemática. E aí ele pede qual é a moda. Qual é a moda disso aí? Como é que eu acho essa moda, galera? Olha aqui, moda, professor, eu olho a quantidade de vezes que se repete mais. Eu olho a frequência. Então vamos achar essa frequência? Olha aqui, ó. Olhando para esse dado, a maior frequência está aqui. Qual foi a nota? 7. Então, maior frequência é a moda, aparece mais vezes. Então, letra C. Questão muito tranquila, a letra C simulada do Enem. Vamos para a próxima questão? Galera, a próxima questão fala sobre o quê? Dados de cotação de ovos extras brancos, gente. No período em que? Dos anos 2007 a 2008, certo? E no final ele pede o quê? O valor da mediana das cotações. Mediana, qual é a dica que fica, galera, da aula que a gente viu anteriormente? Mediana, professor, eu conto os números. Se a quantidade for ímpar, é o número central. Se a quantidade de números for par, eu pego os dois centrais. Isso na ordem crescente, viu, galera? Se ligue na teoria. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, se é 7, é o do meio, é o de quarta posição. 3 para um lado, 3 para o outro, é o de quarta posição. Vamos contar? Ordem crescente. É o primeiro, é o segundo, ordem crescente. Quem é o terceiro, galera? Esse aqui, galera. O quarto não é esse, é esse. O quarto é esse, na ordem crescente. Então, é o quarta posição? Quarta posição, R$ 83,00. Olhando o gabarito, teremos letra D. D de dedicação. Se ligou? Tranquilo, vou apagar aqui essa questão e vamos fazer a próxima questão. Enem também, galera. Ele disse o quê? Fala sobre a taxa de desemprego em Recife, Salvador, Belo Horizonte, Rio, São Paulo e Porto Alegre. E no final, galera, ele pede nesse gráfico aqui, ó, que ele fala que é o comportamento do ano, mês o quê? Março de 2008, né? Abril de 2009. Só que eu tenho que fazer o quê? Na mediana, contar os valores. Porque se você contar esses números aí, dá 14 valores. Professor, se dá 14 valores, 14 posição, a mediana vai ser o de posição 7, mais o de posição 8, dividido por 2. Por que 7, professor? 7 porque a metade de 14, 7. E o próximo na frente é ele. E por que eu faço isso? Porque a quantidade de números é o quê? Pá! Eu sempre tenho que fazer isso na mediana. Beleza? Então vamos achar, gente? No gráfico mesmo, para não perder tempo, mas tem que usar a estratégia no pré-vestibulando. Se liga aí. Ordem crescente. Primeiro, vamos achar o segundo. Pá, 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 pá. Segundo. Terceiro. Quarto. Cresce. Quinto. Eu preciso do sétimo. Quinto. Sexto. Sétimo. Achei, meu professor. O sétimo é 7,9. E quem é o oitavo, depois desse? Né? Esse, que aqui foi o sexto, o oitavo é esse, gente. Olha aí, na ordem crescente. Eu faço o quê? Eu somo e divido por 2.
Na hora da prova, se eu somar isso aqui, galera, 7,9 mais 8,1 vai dar o quê? 16. 16 por 2 vai dar 8. Você marcaria, passando aí para marcar a alternativa, nós marcaria ali, ó, letra B. Beleza? Letra B de beleza. Tô bem demais para a prova, professor. Fechou? Fechou. Então a ideia é contar logo. Colocar as posições aqui e pegar o que interessa a você. Vou apagar aqui a questão de mais uma vez e vamos a outra questão que me remete também, professor, ao Enem. Questão que eu falei do que? DP. Gente, o que é DP? Desvio padrão. Desvio padrão é o que para mim, gente? O que é desvio padrão? Uma grandeza que trabalha a fuga da tendência central. Moda e mediana me dá tendências centrais. Desvio padrão é a fuga, é o que me torna mais regular ou menos regular um dado estatístico. Não foi isso que a gente viu? Mais regular ou menos regular, DP. O Enem não está preocupado com o teu cálculo de desvio padrão, está preocupado com a tua análise da tabela ou do gráfico dado. Ele fala, procedimento de perda rápida de peso é comum entre os atletas de esporte de combate. Para participar do torneio, 4 atletas de categoria até 66 kg de peso pena foram submetidos a dietas balanceadas e atividades. Realizado 3 pesagens no início. Pelo regulamento do torneio, a primeira luta deverá ocorrer entre o atleta mais regular e o menos regular. Mais regular e menos regular. O me remete a quem, meu amigo? Um atleta ser mais regular e menos regular. Vamos lembrar? Mais regular. Vamos escrever assim? Mais regular. Menor DP. DP, desvio padrão. Menos regular. Maior DP. Maior desvio. Não tem lógica, galera? Se é menos regular, porque o desvio da média central é maior, vai fugindo de o quê? De uma tendência, de uma frequência, de uma repetição. Então, desvio é a tendência de fuga. Então, vamos lá? Mais regular, menor DP. Menos regular, maior DP. Analise isso, por mais que ele te dê vários dados. Então, ele falou em pesagem. 1, 2 e 3. Média, não me interessa. Por que não me interessa a média, galera? Porque média é classificada como medida de tendência central. E o que mede regular e irregular é medida de fuga. DP, desvio padrão. Beleza? Mediana também. Então, o que interessa, galera, é o desvio. Se tu olhar esse desvio, o que é que vai acontecer com esse desvio? Quem tem maior desvio, menor desvio? Ele falou aqui, ó, mais regular. Mais regular seria o contrário. Mais regular, professor, menor desvio. Quem é o menor desvio, galera? Menor desvio, você olhando aqui, ó, galera, é o 3. Marca aí. Por que, galera, menor desvio? Porque é o mais regular, eu pedi na ordem, cuidado para não errar nem. E o menos regular, que é o menos regular? Que tem maior DP. Quem é que tem maior DP aí, galera? O é o 2. Então teria 3 e 2. Não é isso? Seria 3 e 2. Passando para olhar a alternativa aí, vamos ver o que é que ele quer. Como é que é as frases aí? Após 3 pesados, os organizadores do torneio informaram os atletas quais deles se enfrentariam na primeira luta. A primeira luta foi entre quem? Ele falou mais e o menos. Então, nós temos o que, gente? Alternativa, letra C. Quem é que viu que o que? O 2 e o 3 tem esse valor, mais regular e menos regular. Então, guardou com carinho, falou em ser regular. Numa estatística da prova do Enem, eu tenho que trabalhar esta linha. Tá certo? Eu vou apagar aqui, por enquanto, tá? Para nós refletirmos sobre o que eu escrevi para vocês em relação... Uma frase que eu achei muito legal, gente, e eu acho que vocês deviam sempre pensar nisso como lema para a tua vida. Qual é a frase? Os sábios educam pelo exemplo, e nada há que avassar o espírito humano mais suave e profundo do que o exemplo. Malbatan. Então, galera, o que é que Malbatan falou? Quer dizer o seguinte, em qualquer coisa que você faça na sua vida, estudar, ser um profissional, ser um pai de família, enfim... Seja um exemplo para a sua vida e para a sociedade. Use isso como lema. Malbatan, gente, matemático, né? Tempos atrás, se você pegar o livro de Malbatan para ler, ele vai falar de uma matemática mais do dia a dia, de contos históricos, de contos cotidianos. Você vai sentir prazer em estudar matemática. Mas guarda essa frase como lema para a tua vida. E eu me despeço, gente.
mais uma vez homenageando a todos que fazem essa tradição do nosso Nordeste, que é o que, gente? Festejos juninos, e o que? Tradição é tradição. Então, até mais. Um abraço do professor Alan César. Estamos juntos nessa caminhada. Valeu! E aí, meu povo lindo, tudo beleza? Que maravilha estar aqui mais uma vez com vocês. Eu sou Felipe Veloso, ator, e tenho o prazer de estar sempre trazendo um conteúdo exclusivo preparado para vocês. Nesta edição, eu trago mais um episódio do Palavras Vividas, onde eu apresento textos escritos por mim ao longo dessa caminhada. Com certeza vocês vão curtir. Um beijo grande, aproveitem as aulas e até a próxima. Palavras Vividas, das ruas para o papel, do papel para a sua tela. Aí você acorda e percebe que não tá num conto de fadas. As suas preocupações não são mais o lanche na hora do intervalo, o álbum de figurinhas, qual vai ser o filme da tarde ou quando será o próximo feriado. O tempo passou e com isso vieram a barba na cara, as contas para pagar e as inúmeras cobranças de todos os lados. Da família, dos amigos, da vida, mas principalmente as suas. Surge então a obrigação de tomar decisões. Nessa hora, a ficha cai. Para alguns, dois caminhos se desenham claramente. O primeiro, mais cômodo, é a fuga, que apavora, amedronta, engessa. O outro é a loucura, corajosa, instintiva, que nos conduz ao enfrentamento. É preciso acreditar que desistir não é uma opção. Nunca. A vida é um combate que aos fracos abate e aos fortes audazes só faz exaltar. Lá no fundo da alma, essa voz ecoa e reverbera na mente, me impulsionando para a batalha seguinte. Desconhecida, inesperada, mas que sempre vem, porque eu não estou falando de uma fórmula matemática, onde os fatores se encaixam perfeitamente. Viver é lutar. É acordar a cada manhã, agradecer por mais uma oportunidade e vibrar. Vibrar a saúde, vibrar a família, vibrar a vida, vibrar. Porque o corpo que não vibra é um esqueleto que se arrasta. Olá, eu sou Hanna, professora de Sociologia. Hoje nós vamos falar sobre a diferença entre o conceito de raça e o conceito de etnia. Primeiro, a gente precisa compreender que o conceito de raça e etnia não são sinônimos, tá? Então vamos começar falando um pouco sobre o que é esse conceito de raça. As primeiras teorias sobre a raça humana, elas surgiram inicialmente no final do século XVIII e início do século XIX. Essas teorias elas surgiram como forma de justificar a ordem social que surgia à medida em que os países europeus iam dominando as nações, né? Submetendo outros territórios e suas populações ao seu domínio. Ou seja, quando esses países europeus começaram a colonizar outras regiões e outros territórios, eles ao mesmo tempo diziam que a cultura deles era mais importante e mais desenvolvida do que aquela que se apresentava naquela região. Ou seja, uma visão muito etnocêntrica sobre o que é essa concepção de cultura, né? Então, o conceito ele foi amplamente adotado por todo mundo até o período da Segunda Guerra Mundial. E o que é que aconteceu para ter esse rompimento sobre essa concepção de raça, né? Quando o surgimento da ameaça nazista surge e eleva a proporções astronômicas a questão do preconceito e do ódio em relação a grupos específicos de pessoas, com a distinção de raça, né? E aí a gente tem duas vertentes, né? Que é o arianismo, que Hitler acreditava ser uma raça suprema, ou seja, pessoas brancas, e os judeus, que ele acreditava que eram pessoas que não mereciam viver. Então ele criou-se o holocausto, onde as pessoas iam sendo mantidas com torturas, com câmara de gás, eram queimadas vivas, enfim, muitas coisas aconteceram no holocausto, né? E aí, diante desse fato, a comunidade científica começou
começou a entender que o uso de raça diante de, com essa função específica que ela estava sendo utilizada não era um bom conceito, não era uma boa definição para pensar na sociedade, né? E aí a comunidade científica e a sociologia definem e concordam que o conceito de raça ele é apenas uma noção socialmente construída e perpetuada pelo preconceito. É, ou seja, o conceito de raça ele é socialmente atribuído a certas características físicas, dando ênfase, assim, a uma discriminação, uma segregação racial, a que a gente observa ainda nos dias de hoje, né? A gente consegue perceber essa concepção de raça como algo muito latente na nossa sociedade, algo que a gente ainda não superou, né? E aí, diante disso, diante do conceito de raça, Giddens define o conceito de raça da seguinte forma, né? O conjunto de relações sociais que permite situar os indivíduos e grupos e determinar vários atributos e competências com base em aspectos biologicamente fundamentados. E o que significa isso? Isso significa dizer que a distinção racial ela vai além de categorizar os indivíduos por suas características biológicas, pois ela relaciona também com certas formas de desigualdade social e outros fenômenos sociais que a gente encontra na nossa sociedade, né? Já a etnicidade ela é totalmente oposto ao que é o conceito de raça ele estava definindo, né? A etnicidade é um conceito puramente social. Ela faz referência a construções culturais de determinada comunidade de pessoas. É, a característica é a religião, a língua, o símbolo, os pontos, esses são os pontos de diferenciação étnicas, não é a cor da pele, não é a cor dos olhos, e sim questões culturais, né? A manutenção da identidade de um grupo ela é relacionada com o cultivo dos aspectos culturais e não dizer que a minha cultura é melhor que a sua, como os colonizadores do passado eles faziam, né? E aí tiveram culturas que foram extremamente exterminadas porque esses colonizadores eles não eram sensíveis a compreender que aquele contexto ali era um contexto étnico diferente do seu. Né? E é, o contexto étnico ele valida memórias do passado, realimenta mitos, tradições, costumes, né? Assim, a etnicidade, como a cultura e como a sociedade, ela não é inalterável. Ela passa por algumas mudanças, né? Ela está sujeita às circunstâncias imprevisíveis do mundo social que a gente habita, né? Mas ainda assim não deixa de ser um grupo étnico, né? Os grupos étnicos que migraram para regiões completamente diferentes da sua origem geralmente passaram por uma reestruturação, por uma nova organização ao longo do tempo. A gente tem um exemplo aqui no Brasil, no século em 1920 a 1940, o processo imigratório no Brasil trouxe muitos portugueses, holandeses, italianos, japoneses, árabes. E eles passaram por um processo de mudança de traços culturais, né? Que compunha a sua identidade, como, por exemplo, a adoção da nova língua, né? O Brasil ele é um país altamente miscigenado justamente por conta desses grupos étnicos que vieram para cá, né? Portugueses, holandeses, indígenas, negros, que eram o povo escravizado, né? E esses grupos étnicos foram formando a identidade nacional brasileira, né? Cada região do Brasil ele foi vivendo um contexto histórico muito particular de predominância de determinada etnia, né? O processo migratório no Brasil foi fundamental para essa variedade de grupos étnicos brasileiros, né? Além dos grupos culturais de imigração, miscigenação permitiu a criação de grupos étnicos próprios no Brasil, né? Que aí tinha os nomes de caboclos e mulatos que a gente quase não utiliza hoje mais, né? E aí, diante desses dois conceitos, a diferença básica dos dois é que grupo étnico é definido pela mesma origem e afinidade linguísticas e culturais, enquanto que raça é uma distinção entre os homens e um conceito socialmente construído que existem
que existem e que reverberam diferenças biológicas entre as etnias, né? Então, a concepção mais adequada que a gente poderia utilizar seria a concepção de grupo étnico. Dentro do discurso de ciência, etnia hoje é o termo que a gente utiliza para falar e para trazer essas novas concepções de diferenças culturais. A concepção de raça, ele é altamente, como é altamente ligada a uma relação de preconceito e discriminação, a ciência já se utiliza pouco desse termo, mas dentro do social e do senso comum, ainda hoje a gente utiliza e fala, na nossa fala cotidiana, isso ainda está muito presente, né? E é algo que a gente precisa vencer, é uma barreira que a gente precisa vencer, porque ela continua gerando discriminações e preconceitos. Por hoje é só, muito obrigada, espero que vocês tenham gostado. E lembrando que a gente ainda está em isolamento social, tá? Então fiquem em casa, se sair, usem máscaras, sempre lavem bem as mãos. E é isso, por hoje é só, muito obrigada e até a próxima. Viva a ciência! Viva a educação! Viva os grandes mestres do mundo inteiro, da Bahia, do Brasil e desse planeta que precisa tanto de regeneração, que precisa tanto da deusa ciência acima de tudo. Sigam a gente nas redes sociais, sigam nas plataformas de vida, é o canal Escritório do Pensamento, nas TVs abertas, nas TVs a cabo e, claro, você já sabe, na nossa plataforma tvenem.com.br. Você sabe o que Galileu disse também? Que a despeito de qualquer coisa, o mundo vai continuar girando em torno do Sol. Salve, Galileu! Paz e luz para vocês!